Passear, tomar um ar, ver gente, combinar de se encontrar aqui, fazer um piquenique, alguma coisa, ficou muito bom. Um lugar gostoso de trazer as crianças brincar. O ambiente ficou bem mais gostoso. Uma diversão para eles. Bem gostoso, ficou bem melhor. Achei ótimo, a gente sempre veio aqui bater uma bola, correr um pouco aqui em volta da lagoa, só que agora ficou melhor ainda que colocaram a rede de vôlei, quadro de areia, que dá pra jogar um futebol aqui na grama, fora que tá em volta da natureza, né? Tá junto com a natureza, foi ótimo. Já acompanhava antes, agora tá maravilhoso, muito gostoso, vai dar pra gente aproveitar bastante. Vou ser bem sério pra você, gostei de tudo, tá bem gostoso. Eu falei, agora a gente começar a fazer uma caminhada, né, pra gente aproveitar mais os espaços, mas a gente já veio aqui pra ficar na mesinha, só conversando, aproveitando, tudo muito gostoso. Tchau.